gente, e aí, tudo beleza? Olha nós aqui de novo, mais uma gameplay pro canal LW Games, galera, é isso aí. Hoje aí de Euro Truck Simulator, a nossa versão 1.35, ainda em breve tá saindo 1.36, galera, rapaziada. Vamos lá, nós estamos aqui no mapa EA Buzz aí. Né, na nossa série Oiapoque Chuí. Hoje é o 14º capítulo, galera. Galera, eu queria finalizar essa série com 15, mas não vai dar. Não vai dar. Vou ter que colocar uma ou duas mais gameplays aí. Então serão 16 ou 17, né, galera? Então vamos lá. Nós estamos aqui em Guarapuava, no estado de Santa Catarina. Aqui em Santa Catarina, Laura? Nós estamos no Paraná. Ô, Laura, não sei que o Laura arrumou Santa Catarina aqui, né? Estamos em Guarapuava, no estado do Paraná. É isso aí. Gente, estou já preparado aqui, já vou ter saído aqui do mapa. É, gente, vou sair aqui do mapinha. Lembra que nós paramos aqui, nós deixamos os passageiros aqui do lado de fora. Já pedi para embarcar, já embarcaram aqui, agora acabaram de embarcar. Então nós vamos aí sair de Guarapuava. E nós vamos até onde, gente? Até onde? Caçapava do Sul. Se eu não me engano, é que já é Rio Grande do Sul, né, galera? Se eu não tiver errado, alguém pode me corrigir depois aí. Já é Rio Grande do Sul mesmo. Porto Alegre tá aqui. Mesmo. Porto Alegre. Tá aqui em cima. Florianópolis lá em cima. É isso mesmo. Já é Rio Grande do Sul. Então nós vamos atravessar um pedacinho do estado de Santa Catarina e inteirar aí nossa viagem por meados aí do Rio Grande do Sul. Gente, lembrando que faltando aí cerca de 1.400 quilômetros, nós chegamos a Chuí, né? Só que chegar em Caçapava do Sul, se eu não encontrar a viagem, pelo menos para Pelotas aqui, ó, ou Rio Grande, né? Tem que ser para uma dessas duas cidades, né? Eu tenho que pegar aqui, ó, pra gente acabar de chegar em Chuí, ó. Tá, galera? Então, eu vou tentar fazer esse vídeo agora, essa viagem em duas viagens. Tá, gente? Nós vamos estar iniciando aí, acho que é a nossa quinta viagem de rota. O que é de rota, gente? A gente não tá descendo vazio lá de Chuí, né, gente? Vai pegando viagens que nos leve àquele destino. Então é a quinta viagem que eu vou pegar aí, né? Nessa rota que a gente tá fazendo. Gente, nós já andamos chão demais. Lembrando que no último capítulo, no final do vídeo, eu vou remarcar todo o destino de novo, para ver quantos quilômetros que nós rodamos total, tá? Eu vou pegar pelas rotas que nós fizemos e vamos remarcar aí, beleza? Tranquilo? Gente, eu não vou mostrar as viagens anteriores, que toda vez eu mostro. Então, quem quiser tá assistindo, gente, o cardzinho em cima aí, indica para levar vocês lá pro playlist, para quem não viu as viagens anteriores, tá, galera? Então, essa é a 14ª, tá? É o 14º capítulo dessa série Oiapoque Chuí Simulação Extrema. Por que simulação extrema, gente? Eu peguei esse ônibus em Oiapoque e até agora não dei nada de manutenção. Nada de manutenção. Nós estamos aí com 29% de dano, galera. 29% de dano. Dá pra vocês verem aí abaixo da webcam um pouquinho aí. Uns 29% aí de dano aí. Beleza? Gente, vamos deixar de conversa fiada? Liguei esse ônibus aí que o pessoal já marcou, já tá todo mundo. Vamos nessa. Então, gente, a gente não vai dar manutenção nesse ônibus enquanto não chegar em Chuí. Deixa eu só fazer uma coisa aqui antes que eu esqueça, que eu tô pra arrumar esse banco aqui desse ônibus aqui. Tá achando ele muito. Na hora que eu olho pra direita, eu só vejo a cortina, né? Olha lá, aí melhorou. Agora eu posso puxar um pouquinho o mouse e eu consigo enxergar lá fora um pouquinho melhor. Tá, puxa mais um pouco, regular mais aqui um pouquinho, colocar R aqui, um pouquinho pra aí, já dá pra virar, né? Ah, agora sim, vamos lá, a mesma coisa, olha, brincar de passear, essa jornada nossa aqui, desbravando o nosso Brasilzão aqui pelo mapa EA. E aí, galera, estamos no mapa EA Buzz aí, pra quem não sabe.
ligar esses faróis, que vão pegar a estrada, né, gente? É perigoso até levar multa ainda, né? Vire à esquerda. Virando, da Fernanda. Prepare-se para virar à direita. Bom, galera, vamos lá. À direita. Uma notícia aí de última hora aí que eu dá pra vocês. Inclusive até lancei no vídeo anterior do canal aí. A SES já lançou. Prepare-se para virar à esquerda. A versão beta. Vire à esquerda. 1.36 para America Truck Simulator. Tá? Já saiu aí a versão beta aí do America Truck Simulator 1.36, viu, galera? Lembrando a vocês que vou aderir a essa versão beta aí, gente, não esqueça de fazer backup dos seus arquivos, não, dos seus perfis, não. Porque uma vez indo para 1.36, né, não tem como voltar com os mesmos perfis para 1.35. O alerta que tem lá é que a SES deixou em nota lá no blog lá, tá, galera? Uma outra notícia, entre aspas, eu já estava esperando, mas para muita gente é ruim. Então praticamente vai ser um mudunço total, né? O que é? Eu já não entendo uma coisa, tá marcando 133 FPS, tá dando uns lagzinhos bobo, rapaziada. Vai entender que é isso, hein? Que será, hein? 140 FPS, tá dando lag. Vai entender. Vamos lá. Voltando ao assunto, gente. O que que acontece? A SES, a SES, fabricante dos jogos, né? Criadora dos jogos aí. Produtora dos jogos America Truck Simulator, Euro Truck Simulator, Drive Simulator, se eu não me engano, tem German Truck Simulator e tem mais outros jogos aí, se eu não me engano, aí o... Ah, esqueci o nome do jogo aqui agora. Tem mais alguns jogos aí lançados pela SES, que agora deu um branco total aqui agora, galera. Mas vamos lá. A SES lançou a nota o seguinte, que a partir da 1.36 do Euro Truck Simulator e do America Truck Simulator, elas estão dando tchau, estão banindo o DirectX 9, não vão mais trabalhar com o DirectX 9, galera. Isso aí não é muito boa notícia, não, é a boa notícia para muita gente, não. Para quem não tem aí suporte, né, para DirectX 11, aí passa um apertinho aí. Porque vai ter que trocar a placa de vídeo, dependendo da situação, até o próprio computador. Virar à esquerda. Até o próprio computador aí vai ter que ser atualizado e fazer aquele upgrade obrigatório, vire, né, galera? À esquerda. Mas, em outro lado, deixa eu bati aqui uma hora. Não, quase que eu bati, pensei que tivesse batido. O que acontece, galera? Mas eu vou falar uma coisa com vocês aí. E eu concordo um pouquinho com a SES em questão aí do DirectX 11. Nós pedimos, nossa comunidade, né? Truck Gamers, né? Falar assim. Quantos simuladores da SES? Nós pedimos DirectX 11 por muito tempo. E ela demorou a lançar DirectX, veio lançar DirectX 11, se não me engano, é a versão 1.33 ou 1.34, se eu não me engano, que agora deu um branco também agora. E nós pedimos esse DirectX 11 por muito tempo. Agora, vamos lá. Vocês já repararam o quão que melhorou o gráfico, dos jogos. Gente, vocês viram os prefabs como é que estão agora? Dentro dos jogos da SES, America Truck, desde que lançou, para mim, o melhor gráfico. Ele é melhor gráfico, tem melhor gráfico que o Euro Truck Simulator 2. Já lançaram o America Truck com gráfico lá em cima, rapaziada. Hoje, lógico que o Euro Truck também não tá ficando atrás, não. Hoje o Euro Truck Simulator já tem uns gráficos bem, mas as últimas DLCs estão
impecáveis no Euro Truck Simulator. Né? A Itália, então, apaixonei quando eu disse a Itália. Países Bálticos, então, tá perfeito. Perfeito, gente. Tá perfeito. Então, o que que acontece? Pra gente querer essa belezura toda, esse gráfico realista, DirectX 9 já não suporta mais, galera. Não suporta. DirectX 9 já tá... É igual eu tava assistindo... Não lembro se foi na live do Restanho, lá no EA Games, ou se foi com o Cláudio Gamer. Que alguém até comentou. Se até o Windows XP, o Windows 7 já foi, o YouTube, gente, quem tem o Windows 7 aí, a partir de fevereiro, ele já era, viu, galera? Não funciona mais, não. Pode se preparar para atualizar pro Windows 10 aí. A sua máquina não suporta. Gente, a Microsoft não vai dar mais suporte para o Windows 7 para baixo. Na verdade é o Windows 8, né, galera? Do Windows 8 para baixo, a Microsoft não vai dar mais suporte. Então, Windows XP, Windows 7, Windows 8, 8.1, vocês podem dar tchau aí, porque não vai ter mais suporte, né? Porque o Windows 10, eu falo a verdade, para mim é o melhor Windows que a Microsoft lançou até hoje. Windows 10, minha opinião, né? Não é um Windows tão pesado, não tem assim, dificuldade de manuseio, né? Mas, se a própria Microsoft tá dando tchau, que ela já lançou DirectX 12, hein, galera? O Windows 10 já tem DirectX 12 para ele. Se a própria Microsoft está banindo do seu sistema os Windows anteriores, por que os jogos iriam ficar presos no DirectX 9, sendo que a Microsoft não vai dar mais suporte também para o Windows DirectX 9? No caso, o sistema operacional que usa o DirectX 9, né, galera? Coronel Vivida, descoberta. Aí, mais uma cidadezinha aí. Lembrando que nós estamos aí rumo a Chuí, galera. Então, voltando para encerrar esse assunto. Então, galera, vai se preparando. Vamos se preparando aí, que assim que lançarem a versão de atualização oficial, tá, gente? Que eu só vou atualizar o meu ETS 2 agora para a versão oficial. Porque o ETS eu uso ele pra tudo, né, galera? Principalmente online. Pra alguns online ainda, né? Aí eu só vou atualizar pra versão oficial 1.36. Eu não vou pegar a beta pra testar. A não ser que eu pegue no meu outro notebook, no meu outro computador. Eu posso até pegar lá a beta lá pra testar lá. Só que lá só tem um... Eu só tenho o... Prepare-se para virar à esquerda. O ETS 2 sem as DLCs de mapa, né, galera? Mas... Vire à esquerda. Foi lançada essa ideia. Então, galera, infelizmente para muitos é uma triste notícia em questão aí do DirectX 9, né? Então, galera, tá aí. Notícia para vocês. Lembrando que o vídeo anterior no canal aí, galera, pode procurar o vídeo anterior no canal aí, tá falando desse lançamento aí da versão 1.36 Open Beta aí. Até coloquei vírgula, né? Não é um ponto mesmo. Então, gente, tá aí pra vocês essa novidade, essa diferença aí do... Essa atualização. Então, eu já atualizei meu ATS pra 1.36, né? Algumas mudanças muito pouquinhas. Né? Vamos aguardar aí o lançamento da DLC UTA pra ver o que, que vai acontecer. Beleza? Eu falo demais, né, galera? Eu já falei muito também, vocês vão... Mano e tal, né? Multa por excesso de velocidade. Beleza, véio, valeu. Agora que eu acelero mesmo. Hoje, mas tá bonito isso aqui, hein, galera? Olha que paisagem linda. E lembrando que isso aqui é uma das versões já primeiras aí do MapA. Do MapA, galera. Chegamos em Pato Branco. Pato Branco. Gente, falar nisso, um abraço pra vocês aí da região sul. Pessoal aí, paranaense, catarinense, né? Pessoal do Rio Grande do Sul. Gaúchos, tchê. Barbaridade. Então, um abraço para vocês todos aí. Deus que abençoe, ilumine vocês aí. E obrigado pela audiência também aí, pessoal aí. Né? Eu já agradeci aí. Não só o pessoal do Sul, mas como em todo o Brasil aí.
E fora dele também, gente. Eu tava olhando aqui o meu YouTube aqui, que tem gente fora acessando meu canal. Eu fico muito feliz. Muito feliz. Espero que se inscrevam, né, galera, pra ajudar aí. Deixa o like, porque isso ajuda demais a gente aí. Ainda mais com essa mudança nova do YouTube, que não tá valorizando muito os YouTuber games. Então, assim, um like que vocês deixam, galera, uma curtida, um comentário, a gente fica muito feliz, né? Eu tenho um prazer enorme de estar gravando, estar mostrando a primeira saída. Tá mostrando pra vocês aí. Saia agora. Mas tá bonito isso aqui, rapaz. Eu sou apaixonado com paisagem, né, galera? Eu sou fã de paisagem, de natureza mesmo. Dá um asfalto aqui também, ó. Que isso! Botar uma quarta aqui, isso aí não vai, né, galera? Arrancando de quinta no ônibus. Ó. Vocês repararam que até agora ele não morreu? Ou eu tô dormindo ponto? Ah, não, morreu duas vezes. Tô lembrando aqui. Duas ou três, já fiz até as contas. Olha como é que o ônibus vibra, galera. Olha como é que o asfalto tá ruim nesse pedaço aqui. Que é isso, rapaziada? Olha isso aqui. Ó. Rapaz, olha como é que tá a física desse ônibus. Vibra demais, hein? Siga em frente. Ô carrinho, você vai andar não, meu filho? Pega aqui, galera. Manutenção na pia? Pia? O cara tá com o treino no meio do caminho ali, rapaz. E olha. Depois vire à direita. Quem tiver vindo, vai passar perto ali, ué. Vire à direita. É muito conezinho, né? Nossa, achei essa rotatória mais apertada que as outras que eu rodei, galera. Divisa de Paraná, Santa Catarina. Então já estamos aí, estado catarinense aí. Essa é a serra agora, né, galera? Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.
Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Bastante rotatória nesse lugar, rapaziada. Marcha lá, só o carro não anda, né? Miguel Oeste descoberta. Uma cidadezinha aí. Uma cidadezinha não, mas uma cidade, né, galera? Por lá é terrível. Faltando aí 590 km, galera. Nós vamos rodar aí mais 150 km. E a gente vai estar parando aí essa gameplay aí, dividindo pra próxima aí essa viagem, né? Lembrando que, gente, infelizmente não vai bater a nossa meta de 15 capítulos, né? Vai passar um pouquinho dos 15 capítulos, mas já tava prevendo isso aí, né, galera? Então, já tava anunciando, pode ser, passaríamos um pouquinho mais os capítulos aí. Bonito isso aqui, rapaz, essas flores, olha que lindo! Siga em frente. E depois vire à direita. Bonito mesmo isso aqui. Vire à direita. Aqui é apertado, hein, rapaz? Um carro, um bitrem passar aqui nas passadas, uma aperta, hein? Gente, estou gravando essa live. Esse capítulo, tô com live na cabeça. Estou gravando esse capítulo aqui no dia 12 de outubro.
2019, de Nossa Senhora Aparecida aí. Então, quero desejar a todas as crianças um feliz dia das crianças aí. É porque eu tô pra fazer uma live nesse dia, né, galera? Então, tô gravando agora de manhã. Você deve estar ouvindo os foguetes estourando aí. Isso começa aí cedo, né? Então, agora são 10 horas da manhã. Estou gravando aí, a pessoa já começa a soltar foguete. Dói cedo aqui. Inclusive, hoje eu vou estar tocando também. É, na festa da senhora lá em Vespasiano, rapaziada. Então, daqui a pouco eu tô indo pra lá pra tocar na Santa Missa lá. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Gente, estamos entrando aí já no Mato Grosso do Sul. Ah, que legal, nós vamos pegar uma balsa, rapaziada, para atravessar o riozinho aqui, ó. Legal, primeira vez que eu venho nessa balsa, hein. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Que eu arrumei aqui, galera? Eu acho que podia dar uma olhada nessa aqui depois. Vou passar essa correção depois. Essa valsa sair de ré é muito esquisita, rapaziada. Se você tiver com uma bitrem, você passa perto aqui, ó. Bitrem, você passa perto aí. Siga em frente. Parnaguari tá descoberta. Lembrando aqui, quando eu comecei a jogar o Euro Truck Simulator com o MapEar, o MapEar tava na versão 2, acho que é um ponto alguma coisa. Ah, no comecinho do MapEar.
Eu passava apito nessas curvinhas aqui, jogava no teclado, rapaz. Jogava no teclado, passava uns apitos. Descendo essas serras aqui. Fazer besta, ó. Quase que eu bato, né? Galera, eu vou estar parando na próxima cidade. É o próximo posto que tiver à frente aí de parada, tá? É, a gente vai continuar essa quarta ou quinta viagem. Eu já perdi as contas, galera. A próxima gameplay aí. 15º capítulo. E no 16º, acredito que nós finalizamos aí a nossa saga, né, galera? Essa viagem aí do Oiapoque a Chuí. Lembrando que no finalzinho do 16º, do último capítulo, no caso vai ser o 16º, se Deus quiser. A gente vai estar demarcando toda a nossa trajetória para ver, afinal de contas, quantos quilômetros nós rodamos. E eu vou estar fechando aí com vocês aí. Quilometragem total. Quantas vezes que nós abastecemos? Se eu não me engano, foram só 3 vezes que nós abastecemos, né, galera? 3 ou 2? Na dúvida. Questão dos danos também, a gente vai estar colocando a questão dos danos aí. Estamos chegando em Santa Rosa. Eu vou estar parando aqui em Santa Rosa, galera. E a gente continua aí na próxima gameplay da série. Beleza? Então já vou agradecendo a você que tem nos acompanhado. Vou parar na rodoviária de Santa Rosa aqui, acompanhando essa série. Espero que vocês estejam curtindo aí mais da conta, né? Prepare-se Eu para tô virar a amando fazer, esquerda. gente, rodar aqui no mapear. Eu adoro mapear, mapa, sou apaixonado. Então Vire à esquerda. não vou virar, não vou parar na rodoviária, tá, galera? Recalculando. A carreta ali tá moinhando na frente, né, velho? Então eu vou parar aqui em Santa Rosa, na rodoviária, galera. E mais uma vez eu vou falando aí, deixando meu abraço a todo mundo aí que tem acompanhado esse canal. E fazer mais uma vez o convite. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, galera, inscreva-se! Inscreva-se. Não esqueça aí de clicar no sininho. Não esqueça de deixar seu like, galera. Isso ajuda demais a gente. Ajuda demais a gente. Parando aqui na rodoviária. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Bicho, mano.
tá cheio de mala. Parar na outra. Até de mala que tá no meio do caminho ali. Rapaz! E aí, galera? Freio de mão puxado. Paraíso apagado. Deixa o pessoal tomar aquela aguinha. Então, galera, eu vou ficando por aqui. É o nosso próximo 15º capítulo. Vamos finalizar essa viagem. E já vamos dar início aí rumo a Shui. Dependendo, gente, do tempo, quem sabe a gente consegue finalizar ainda com 15 capítulos, hein? Quem sabe, né? Vamos tentar aí. Pra gente ficar, achar bacana com os 15 capítulos. Beleza? Se não der, a gente faz o 16º. Tranquilo? Gente, um abraço. Desculpe qualquer coisa e mais uma vez muito obrigado pela audiência. Eu fui. Valeu!